dare libertà di testimoniare alla presenza del Signore, ma se non c'è nessuno, vogliamo dare libertà alla nostra cara missionaria. Amen. Avvicinati, gloria al Signore. Alleluia, gloria a Dio. Lasciati guidare dal Signore in ogni cosa. Gloria a Dio, alleluia. Siamo felici na casa do Senhor hoje pela segunda volta, adorando o nosso Deus com todo o nosso core. Estamos joiosos, estamos felizes, caríssime, graças na casa do Senhor. Graças, Senhor. Caríssime, abre sua Bíblia hoje, é Giacomo, o capítulo é 4. Glória ao santo nome do Senhor. Graças, Senhor Jesus, por esta oportunidade, Padre, de estar te adorando, lodando, glorificando o teu santo nome, Senhor Jesus. Só o Senhor é digno de toda loda, de toda adorazione. Nós te rendemos glória e honor. E nós dizemos graças, Senhor, por ogni cosa, porque o Senhor é maravilhoso. Senhor, envia o Espírito Santo para que possa guidar com esta parola, Senhor Jesus, para que o Senhor possa falar a me, ao meu cor e anche a persona que é bisogna sentir. Senhor Jesus, usa minha labra de argila para portar a tua parola, Senhor. Senhor, em questa sera, que eu diminuísca, o Senhor cresca, Senhor, para que possa falar o core de pessoas que precisam sentir a Tua palavra, ó Padre. Guida com o Teu Espírito Santo, dá-me sagência, discernimento, e riempe com o Espírito Santo, onde único que está escutando, portando a Tua parte, a Tua graça, a Tua misericórdia. Nós te ingressamos, Senhor, com todo o core. Tudo que nós fazemos, Padre Celeste, é para o Teu honor e a Tua glória. Em nome de Jesus, aleluia. Glória ao santo nome do Senhor. Giacomo capítulo 4, abre sua Bíblia, caríssime, abre anche o core, seguimos insieme com esta passagem, em nome de Jesus. E que disse così, Giacomo 4, capítulo 1 em poi, que disse così: da dove vengono le guerre e le contese fra voi? Não provengono força da passione che guerrano nella vostra membra? Voi desiderate e non avete, voi uccidete e portate invidia e non riuscite a ottenere, voi litigate e combattete e non avete perché non domandate, voi domandate e non ricevete perché domandate male per spendere nei vostri piaceri. Adultere e adultere, non sapete che amicizia del mondo è inimicizia contro Dio? Chi dunque vuole essere amico del mondo si rende nemico di Dio. Pensate che la scrittura dica in vano, lo spirito che abita in noi ci brama fino alla gelosia. Ma Egli dà una grazia ancora più grande, perciò disse: Dio resiste al soberbio, ma dà grazia agli umili. Sottomettetevi dunque a Dio, resistitevi al diavolo e egli fuggirà da voi. Avvicinatevi a Dio ed egli si avvicinerà a voi. Pulite la vostra mano, o peccatori, e purificate il vostro cuore, o voi del cuore doppio. Affliggetevi, fate cordoglio e piangere, e o vostro riso si cambi in duolo e la vostra gioia in tristeza. Umiliatevi davanti al Signore ed Egli vi inarcerà. Oh, alleluia, glória a Dio, alleluia, per questa parola. Carissimo, está dizendo: da dove vengono le guerre e le contese fra voi? E poi risponde: non provengo la forza dalla passione che guerriano nella vostra membra. De dove vem a guerra na nossa vida? Está dizendo que venga da nossa membra, do nosso core. A guerra é o nosso pensar que venga, que faz guerra contra de nós, porque é nosso pensar, tanta volta, é o nosso pior inimigo. E disse que de onde vem esta guerra? E depois disso que não provengo força da passione que guerriano nella vostra membra, porque ci sono tanta volta que o nosso pensiero que mete a nossa vida em guerra, que faz guerra.
E questo sta dizendo questa passagem, porque a nossa membra, a nossa carne, o nosso pensiero que faz guerra dentro de nós. Não é Deus que faz guerra dentro de nós, é nós stessos, com o nosso pensiero, com tanta coisa, nós facciamo guerra dentro de nós, nosso cuore turbado, e facciamo questa guerra. Poi dice: voi desiderate e non avete, voi uccidete e portate invidia e non riuscite a ottenere. Voi litigate e combattere e non avete, perché non domandate. Porque está dizendo que voi desiderate e não avete, voi uccidete e portate invidia, porque desiderate e não avete, porque por causa da invidia. E disse que ci sono tante persone que por invidia amassa, veramente. E qua está dizendo que não avete, voi uccidete e portate invidia. Ci sono tante persone que porta invidia e por amassa por invidia. Ci sono tante persone que está se amassando por invidia, aí uccide por invidia, e poi disse: não, e não riuscite a ottenere. Eu vendo tanto caso quase que pessoa por causa de um seguro milionário. Com essa semana caduto eu visto um caso de conhecer no meu país, amassado porque havia um seguro milionário, amassado o marido, amassado a mulher, que é uma belíssima dona jovem, porque havia o marido amassado a mulher, porque havia um seguro milionário, invidia, e está dizendo que em questa situação portato invidia e não riuscite a ottenere. Porque normalmente não riuscite a ottenere. Só tanta coisa que faz per invidia e não riuscite a ottenere, porque o Senhor vê de tudo. A pessoa pensa que faz nas contas, mas o Senhor vê de tudo. E disse que não ottenere. Voi litigate e combattere e não avete, porque não domandate. E poi diz no versículo 3: voi domandate e não ricevete, porque domandate male, per spendere o vosso piacere. Porque com esse somos nós credentes, que nem tudo com ele que nós queremos, nós obtenhamos. Por quê? Porque não é da vontade de Deus. Quando nós submetemos, quando nós se metemos na presença de Deus e deixamos Lui portar a nossa vida avante, quando nós metemos a nossa vida na mão de Lui, é segundo a vontade de Lui. Quando nós predicamos o Padre Nosso, coisa nós dizemos que se é fato a vontade do Padre, não a nossa. É com isso que está dizendo. Se não é a vontade de Deus, se não está no desiderio de Deus, se não está no cor de Deus de fazer aquela coisa, nós não tenhamos, porque força nós pensamos que é uma coisa boa e foi o pior avante, pode ser um problema. Então Deus sabe que ele é melhor para nós e te sono tanta coisa que nós demandamos, o Senhor não nos dá, porque sabe que não faz bem a nós. Porque nós somos humanos, tanta força com o nosso pensamento, olhamos uma coisa, mas não está no plano de Deus, não está no plano do Senhor. E Lui faz aquilo que deve fazer, aquilo que é melhor para nós. Porque Mateus 12:50 diz: porque que um que fala a vontade é o Padre meu, que é Neucele, me é fratello e madre. Quando Jesus estava em aquele momento na cruz, Lui deu ao discípulo com esta coisa. Lui deu ao Giovanni com esta coisa, porque Lui disse que aquele que faz a vontade do Padre é a família de Deus. Então, nós devemos fazer a vontade do Padre. Quando nós estamos no centro da vontade de Lui, nós queremos qualquer coisa e Lui vê que não vai bem. É como um bambino quando quer de qualquer coisa. Exemplo, um bambino quer de... vai um cortelo. Dá-me um cortelo, força para talhar uma fruta. Nós não damos, porque não vai bem. Nós sabemos. E o Padre Celeste, anche sabe com ele que é melhor para nós e não dá com ele que pode fazer mal e pior avante. Então, por isso que disse: vai domandar e não receber, porque domandar mal para expender o vosso prazer. Ora, quando nós queremos qualquer coisa que é para ajudar a outra, com esta pregueira que o Senhor escuta sempre, quando nós olhamos qualquer coisa que nós possamos anche ajudar a outra, com esta pregueira o Senhor escuta sempre que nós pregamos. Depois diz: adultre e adultre, não sabete que a amitícia do mundo é inimitícia contra Deus? Que dunque vole ser amigo do mundo se rende inimigo de Deus? Forte com esse. É por isso que nós falamos sempre que nós não podemos ter um pé no mundo e um pé com Deus, um pé no mundo, porque é perigoso, caríssime. É muito perigoso com essa situação, porque está dizendo que seria inimigo de Deus. E nós não podemos ser inimigo de Deus. Não podemos ter um pé de lá ou do qual. Pois disse que saber que a amitícia com o mundo é inimitícia contra de Deus. A amitícia com o mundo, Luiz está dizendo, é a amitícia com coisa do mundo, se exporcar com coisa do mundo.
com o pecado do mundo. Não é que se o Senhor é mestre apóstolo, então não é já mestre a nossa vida à parte. Nós não possamos de novo tornar de novo como um cane torna o vômito, como deixa a palavra de Deus. Nós devemos seguir com Deus, porque não possamos ter a notícia com o mundo, um pé de lá, um pé de cá, sobre o muro, como eu disse ieri, sobre a finestra ou sobre o muro. Não possamos estar sobre o muro. Devemos estar ou de lá ou de cá. Ou serve a Deus ou serve ao diabo. Nós não possamos servir a Deus, só o uno. Em Giacomo, Giacomo 4. Pois Eclesiastes 10:8 disse que escava uma fossa, vi põe cadeira dentro, e que demoliste o muro, pode ser morso da uma serpe. Com isso disse em Eclesiastes 10:8. Por quê? Porque a serpe que diz qual é o próprio diabo que escava uma fossa, vi põe cadeira dentro, e que demoliste o muro, pode ser morso da uma serpe. Porque cada no pecado. Essa serpe é o diabo. Quando nós damos, abrimos um espaço para entrar através do pecado, este pode ser morso por essa serpe. E depois diz: pensate que a Escritura diga em vano, o Espírito que habita em nós, tibrando fino a gelosia. Porque Deus é geloso de nós. O Espírito que está dizendo que o Espírito que habita em nós, tibrando fino a gelosia. Gelosia por quê? Porque o nosso corpo não pode ser diviso. O nosso corpo não pode ser diviso. Se o nosso corpo está impido, o Espírito Santo não demora. Não vem. E por isso está dizendo, é gelosia. Se é impido do Espírito Santo, não podemos contaminar isso com o mundo. Não podemos ter ninguém que não provém de Deus. Porque disse que Deus é geloso. E não divide a glória com nessuno. Então, se era impido do Espírito Santo, é do Espírito Santo. Se era impido com coisa do mundo, era impido com coisa do mundo. Com esta passagem lá, acho bastante claro que nós não possamos viver um giorno de lá, um giorno de cá. Devemos saber o que estamos fazendo com a nossa vida. Depois diz, mas ele dá uma graça, mas ele dá uma graça ancora più grande. Perciò disse, Deus resiste ao soberbo, mas dá graça ao humilde. Dá graça, dá favor, aquele que sono humilde dá favor. Diz que dá uma graça ancora più grande. E depois diz que resiste o soberbo, porque a Bíblia sempre é uma espada de duplo talho, talha para um lado e talha para o outro. Não possamos predicar só uma coisa, predicar só uma parola, se não predica de lá e de cá. Porque così, se predicamos só um lado, não gera arrependimento, não gera conversão, a pessoa não se converte. Não. E por isso é muito importante predicar uma parte de lá e a parte de cá, tudo como disse a Bíblia, que está dizendo com aqui, mas ele dá uma graça ancora più grande. Perciò dice, Deus resiste ao soberbo. Deus não escuta a pregueira do soberbo. Se chama grito voto. Loura que vive no mundo, dopo quando bisogna gritar a Deus, é um grito voto. Porque está servindo o mundo, não está servindo a Deus. Não possamos servir a dois Deus, ou serve a Deus, ou serve ao diabo. Não possamos servir a dois Deus nesse texto tempo. Diz que Deus é geloso, mas dá graça ao humilde. O Senhor dá graça com ele que é humilde de core, com ele que é puro de core. Em Provérbios 29:23 diz que o orgulho do homem lo porta embaixo, mas que é humilde de espírito o terá glória. Aquele que é humilde de espírito, essa humilde que está dizendo é humilde de espírito, não é humilde porque é pobre, ou porque não tinha sódio, ou porque. Não tinha, porque te sono pessoas que sono ricas e sono humilde, te sono pessoas que sono pobres e sono soberbe. E por isso está dizendo essa humilde de core. Tanto que disse o orgulho do homem não porta abaixo, mas que é humilde de espírito o terá la glória. Com esse disse Provérbio 29:23. Pois disse, sottomettevi dunque a Deus, resistite ao diavolo e ele fugirá de voi. Como resistir ao diavolo? Allontanando do pecado, não falando budia, não judicando o nosso próximo, não roubando ninguém que não pertence a nós, que o dano todo
chiudendo la porta para que possa allontanare o diavolo e disse que ele fuggirà di voi. E sa como o diabo fuggirà di voi? Quando nós inginocchiamo, quando o diavolo arriva na nossa vida para fare una distruzione, que trova nós inginocchiados davanti ao Senhor, glorificando e adorando o santo nome do Senhor, lui escapa. Porque há paura de um credente de ginocchio, há paura de um credente que adora, há paura de um credente que se humilha, que prega, que vive a parola. O diabo fugirá. É questo que devemos fare: avvicinarsi de Deus e dizer que o diabo fugirá de nós. E tanto que está escrito em Efésios 4:27, não date logo ao diabo. Não dá, que quando nós andamos no pecado, dá um espaço para ele agir na nossa vida. Quando nós damos um passo, ele vem e fala a festa. Nós não possamos, nós devemos estar na presença do Senhor e praticando a palavra. Como alantando o diabo? Quando nós praticamos a palavra, quando nós pregamos, quando nós lejamos a Bíblia, quando nós ajudamos com ele que é bizonho, que estamos fazendo bem, fazendo aquilo que o Senhor é. Que o Senhor comanda. Questo é o diabo se lontana, porque não vai arrivar a um filho de Deus, porque sabe que quando o nosso coração é empido do Espírito Santo, così a lontana. Vediamo. 8. Ah, depois é. Sottomette dunque a Deus, resistite ao diabo, e ele fugirá de voi. Depois diz: avvicinatevi a Deus, e dele se avvicinerà di voi. Já responde, a própria Bíblia responde que quando nós se avvicinamos da Deus, Deus se avvicina da nós. Se avvicinate da Deus, e dele se avvicinerà da voi. Aí depois disse: pulite la vostra mani, ó pecadore, e purificate vostro core, ó voi do core doppio. O core doppio, o Senhor não aceita. A Bíblia fala o tempo todo de core doppio, de pessoa que vai ter um pé no mundo e um pé na chiesa. A pessoa que conosce a palavra, caríssima, será pior judicado do que aquele que não conosce. Se nós conhecemos a palavra, nós metemos o pé no mundo, não serve a ninguém quando o Senhor é morto por nós, que é. Para portar o nosso pecado, nós tornamos de novo no mundo, a pecar de novo, a continuar pecando de novo, a continuar no mundo, fazendo uma vida como se fosse uma persona do mundo. Nós não possamos, caríssimo, viver assim. E depois diz: afligete-vi, fate cordoglio, piante o vostro riso, e se cambia o dolo e a vostra joia em tristeza. Quando nós abrimos um core doppio, quando está dizendo: purificate o vostro core. Avvicinatevi da Deus e ele avvicinará da voi. Pulite a vostra mani, ó pecadore, de não praticar pecado com a nostra mani, nem com o nosso pensar, nem com o nosso core. E purificate o vosso core, ó voi do core doppio. Aí pode dizer que afligete-vi, fate cordoglio, e piange, o vosso riso se cambia em dolo, a vostra joia em tristeza. E põe a própria, o próximo versículo diz: humilhate-vi davante ao Senhor, e ele vi e nascerá. De com essa situação, a pessoa que tinha o core doppio, que está passando por com essa situação, afligente-vi, e fare cordoglio, piange, o riso cambia em dolo, e a joia em tristeza. O Senhor está dando um conselho, o próprio conselho da Bíblia: humilhar-te-vi davante do Senhor, e dele vi e nascerá. Così o Senhor é aquele que abre porta, é o caminho. A Bíblia é a via justa. A Bíblia é maravilhosa. A Bíblia faz ver o caminho justo. Não deixa se perder. Humilhar-te davante do Senhor e ele vi e nascerá. Não falar uno contra o outro. E com essa palavra, dopo do versículo 10, diz: nella sua boca, humilhar-te. Nella sua boca, nella povera. Mete a sua boca nella povera, força-te agora a esperança. Para a pessoa que está passando por essa situação de que havia um core duplo, que afligente, cordoglio, e depois deixe, mete a sua boca nella povera, força-te ancora a esperança. Lamentazione 3:29, diz così:
E dopo lui risponde questa meravigliosa mente che basta che umiliatevi davanti al Signore e dele vi alzerà. Che quando noi umiliamo na presença do Senhor, o Senhor ele alça. Se é depressione, se é qualsiasi problema, se noi abbiamo caduto, o Senhor ele alça. Ma noi dobbiamo umiliatevi davanti al Signore. O Senhor está dando consiglio. Pregate ao Senhor. Adore ao Senhor, e Lui é aquele que lhe alça. E poi diz: não parlate li uni contra li altri fratello. Que parla contra o fratello, judica. E o próprio fratello parla com. Judica, e o próprio fratello parla contra la legge, e judica la legge. Ora, se judica la legge, tu não sei um executore della legge, mas um giudice. Nós não possiamo ser giudice, carissime. Nós somos chamados para amar e para judicar só o Senhor. O Senhor dado cinco dedos na nossa mão, possamos usar a nossa mão para passar a persona que está caduto. Não possamos usar um dedo para apontar a nessuno, para judicar a nessuno. Nós não somos chamados para isso, nós somos chamados para amar. Le persone, não somos chamados para judicar a nessuno. Depois o versículo 12 diz: tinha um solo legislatore che può salvare e mandare in perdizione. Ma tu chi sei che giudichi un altro? Tu chi sei? Niente, nessuno. Non possiamo giudicare nessuno, perché anche noi dobbiamo essere giudicati solo di uno, che sta dicendo qua, c'è un solo legislatore e solo lui può giudicare. Noi siamo chiamati per amare, per predicare il Vangelo, per portare la parola, para dar conselho de amor à pessoa que tem bisogno. Nós que conhecemos a parola, nós sabemos dar conselho de amor à pessoa que está caduta, tanta volta, uma parola, caríssime. Riar-se uma pessoa, cozinhar que uma parola faz cadeira uma pessoa, pode morrer uma pessoa de tanta depressão por causa de uma parola. Devemos estar atentos com ele que nós fazemos, não judicar a nessuno, que nós sabemos que nenhum de nós seremos judicados no giorno do judício final. Solo Gesù può farlo. E noi lasciamo questo per Lui, noi dobbiamo fare il nostro compito in questa terra. Amare uni a altri come il Signore comanda e raccomanda, come il Signore vuole. E cercare di fare la volontà del Padre. Come facciamo la volontà del Padre? Quando noi preghiamo, noi parliamo con Lui. Quando noi leggiamo la Bibbia, Lui parla con noi. E così camminiamo con la mano. Lui prende noi in mano e porta avanti la nostra vita. Com tranquilidade, com paz, com joia, porque Lui é o nosso provedor e Jesus é aquele que faz ogni coisa na nossa vida. Da mattina alla sera Lui prende cura de nós. Ci sono tanta volta que nós não rendemos conta de quanta maravilha o Senhor faz na nossa vida, de quanta liberazione o Senhor faz na nossa vida ogni giorno. E de quanto grande é o amor de Deus per nós quando nós abbiamo um cuore puro, um cuore riempito com o Espírito Santo, porque Lui guida a nossa vida, dá discernimento, dá sagência, e faz vedere a via justa, e libera de tanta coisa esbalhada, porque Lui, nós abbiamo a mente de Cristo, Lui guida a nossa mente, porque a mente é de Cristo, a palavra de Deus diz que nós abbiamo a mente de Cristo, e se nós abbiamo a mente de Cristo, nós devemos fare quelli a vontade de Lui, a vontade do Padre. Quando nós predicamos o Padre nosso, nós sabemos que se é fato a vontade do Padre. Um filho de Deus não faz a vontade nossa, da nossa carne, porque a nossa carne per niente serve, é solo a vontade do Padre devemos fare, chiedere discernimento a Lui. Questa é a parola que eu vou deixar, caríssime. Ora, meu amado marido, pastor Pedro Pisa, continuará portando com esta parola maravilhosa. Hoje é um piccolo pensiero. E que o nosso Deus seja glorificado na minha vida, na vida do meu marido, na vossa vida. Graças, Senhor Jesus, porque o Senhor é aquele que dá conselho maravilhoso. Graças, Senhor, porque o Senhor é aquele que ilumina o nosso caminho para que nós não tampiamo nessuna pedra. Graças, Senhor, porque o Senhor mexe no nosso core a tua lei, a tua parola. Graças, Senhor, porque o Senhor enviado o teu Espírito Santo. Graças, Senhor, porque o Senhor portado o nosso pecado na cruz, nossa malatia, e enviado o Espírito Santo que habita em nós. Graças, Senhor Jesus, por esta parte. Graças, Senhor Jesus, por onde vida que está escutando com esta palavra, que o Senhor é conosco
onde necessitar. Vista, Senhor Jesus, onde uno, com teu amor e com a tua misericórdia, com a tua graça e com a tua pátria, Senhor, portando tudo aquele que louro há bisogno, segundo a vontade do Padre. Nós te agradecemos com todo o core, Padre, tudo que nós fazemos para tua honra, para tua glória, em nome de Jesus.